bolas na trave. O Corinthians teve uma do Rodriguinho numa tabela, aquela triangulação. O Rodriguinho conseguiu meter essa bola na trave. Teve uma também. O Betão pensou que era do Corinthians ainda. Falou, sou centroavante do Corinthians. Aí o Arana cruzou uma bola também. E o Betão, tentando tirar, claro, brincadeiras à parte, ele tentando tirar, colocou uma bola no travessão. E essas foram as principais jogadas do Corinthians, que quando conseguiu criar, principalmente no segundo tempo, se impor, teve no seu goleiro, né, o Douglas, o cruzamento do Arana. Ó, Betão, sou camisa 9 do Timão. Aí ele falou, opa, não, sou o camisa 3. E teve a do Joel, né? O Joel que, né, na jogada principal do time do Avaí, numa das poucas oportunidades que ele conseguiu sair no contra-ataque, e o Joel foi lá e colocou a bola na trave. Então foi um jogo interessante, um jogo de estratégia.